Olá, galera! Gente, e hoje a Beatriz surtou. Vamos ver o momento. Então, da Amistel, também é uma opinião sua. Porque não, não é fudeu, opinião minha. Então não tá não, ouvindo, não, Bia, vai falando mais com você. Acabou. Você não escuta, não escuta, não escuta, não escuta, não escuta. Vai, cabeça dura. Fala, fala batendo as coisas. Vocês vão sair fora, vocês já estão fora da casa. Não, não, Bia. Deixa seu like, se inscreve no nosso canal para nos ajudar